Eu acordei.
Thank you.
Thank you.
Pederosa,
pela diretoria, pela presidência do Moto Clube São Fidélio e nossos irmãos, para nós podermos estar orando pelo nosso retorno para a nossa casa, para que o Senhor continue nos abençoando, continue fazendo a sua obra em nossa vida. A gente não fala de religião, religar é com você poder religar ao teu poder superior. E muitas das vezes a gente vê que pessoas têm algum tipo de trauma que ficou no passado de alguma coisa que fizeram ou falaram. Mas deixando isso tudo de lado, que você possa entender que o Pai maior, o Senhor Deus Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, continua nos amando. Continua fazendo com que a nossa irmandade possa ter a unificação necessária para que possamos crescer em graça, em conhecimento e em amor. Porque é isso que vai fazer a grande diferença na nossa vida, na nossa família. E isso aí, quando nós entregamos as nossas causas nas mãos daquele que pode resolver, e ele pode, porque homem nenhum pode, mas ele pode, porque ele é o Todo-Poderoso, nós sabemos que ele tem um nome, e o seu nome é Adonai, Elohim, Yahvé, Jeová. Então o Senhor, ele tem nome, porque assim diz as suas escrituras, que se meu povo que se chama pelo meu nome orar, se humilhar e se arrepender dos seus maus caminhos, eu dos altos céus ouvirei, porque ele não é surdo, ele não é de esquecer nada, ele sara a nossa terra, a terra do nosso coração. E Jesus falou assim: filho, filha, dai no teu coração. Então você não tem que entregar para homens, tem que entregar para Deus, em Cristo Jesus, porque ele é o caminho, a verdade e a vida, e ninguém vai ao Pai se não for por Cristo. Louvamos a Deus por este maravilhoso café que nos é sempre servido pelos nossos irmãos, anfitriões, por todas aquelas pessoas que estão imbuídas no preparo da cozinha, de vocês, na sua casa, na sua família, vão sendo recebidos com essa graça, com essa misericórdia, com esse amor. Né? Então, que no nome de Jesus nós possamos fazer uma oração, para que nós possamos ter uma viagem maravilhosa, tranquila, sem acidente, e que a sua semana, seu mês, seu restante de ano venha a ser maravilhoso, em nome de Jesus. Amém. Pai Santo, no nome do Senhor Jesus, nós te glorificamos e exaltamos e te bendizemos, Senhor Adonai, em Cristo Jesus. Te louvamos por alimento, pela noite bem dormida, por esses dias que passamos nessa cidade tão bem acolhidos. Pai querido, que no nome do Senhor Jesus Cristo, todos nós possamos cada vez mais usufruir desta graça, dessa misericórdia, do teu amor, e que a tua palavra, Senhor amado, que é Jesus, e que a chave hermenêutica de todo o Evangelho, ele venha estar queimando em nosso coração, para que cada vez possamos servir, entregar os nossos motoclubes, motogrupo, nas tuas mãos, para ter um direcionamento, porque operando Deus não há quem impeça. Que no nome do Senhor Jesus Cristo, aquele que está enfermo, enferma, que no nome do Senhor Jesus Cristo receba um bálsamo de cura, porque tu és Rafael, tu és aquele que sara, tu és aquele que cura, tu és aquele que renova, que dá fé, que dá ânimo, que dá vigor. Que no nome do Senhor Jesus Cristo você possa se sentir alegre e que você venha ter paz no seu coração. Shalom Adonai, que o Senhor vive e reina eternamente. As palmas de Deus. Irmãos.